a presidenta Dilma Rousseff recebeu nessa segunda o prefeito eleito de São Paulo, Fernando Haddad, do PT. O ex-ministro da Educação esteve em Brasília para agradecer o apoio na campanha. O encontro com Dilma no gabinete presidencial durou cerca de 40 minutos. O prefeito eleito de São Paulo agradeceu o apoio da presidenta durante a campanha eleitoral. Haddad disse que os dois conversaram sobre a dívida da capital com a União, mas principalmente sobre parcerias. Comungamos do mesmo objetivo de fazer uma parceria em torno de todos os temas de interesse de São Paulo. Mas há também os investimentos federais que eu pretendo levar para São Paulo. O segundo compromisso de Haddad em Brasília foi uma visita ao Ministério da Educação que ele comandou por quase 7 anos. Fernando Haddad disse que parte da vitória em São Paulo se deve à gestão dele à frente do MEC. Já em São Paulo, o prefeito eleito conversou com jornalistas e destacou prioridades do seu mandato, como a reforma urbana. Haddad promete intensificar os programas sociais do governo federal na capital paulista e resolver dívidas históricas com a população, como o acesso à moradia. Nós vamos passar todos os programas federais em revista e explorar a possibilidade de cada um deles ter mais força na cidade de São Paulo. No final da tarde, Haddad se encontrou com o ex-presidente Lula, que foi quem o lançou candidato a prefeito de São Paulo.